Ô, compadre, você faz essa foguete de ontem? Você pegou essa senhora de ontem? Ah, compadre, eu peguei fogueira de caju, compadre, essa fogueira é boa, viu? Essas madeiras, as madeirinhas boas, viu, compadre? Ô, compadre, era pra você pegar aquela ave, Ah, compadre. compadre, não pode cortar as aves não, compadre, não pode desmatar mais não, viu, compadre? Você não tá sabendo disso, não? Ô, compadre, você tá pra te cortar essas tapas, né? É, compadre, depois nós vai dar umas cortadinhas por aí. Ave Maria, compadre. Depois nós vai dar umas cortadinhas nesses pau, compadre, ajeitar mais essa fogueira. E você tem que cortar esse pau aqui também, compadre. Compadre, a minha fogueira tá bonita ou tá feia, compadre? Tá bonita, compadre. Ah, compadre, pensei que você ia dizer que tava feia. Ah, compadre, tá certo um cuscuz ali pra botar na fogueira, compadre. É, compadre. Ô, compadre, você tá pra te cortar essa bateria também e esse todas. É, compadre, tem que cortar todas, compadre. Ô, compadre, você tá pra te cortar essa casca, compadre. É, compadre. Já tem minha sorte. Opa, Ô, compadre, compadre, tem nem assado não, compadre, a feira começou agora. ô, compadre, o milho tá bom, compadre. Você tá certo o milho ali, compadre. Compadre, vamos perguntar se no roçado dele tem milho. Compadre. Compadre, do seu roçado tem milho pra você, tá vendo? Por que você não trouxe o milho para comer assado, compadre? Tem não, padre. Compadre, que eu tô falando, nós tava botar fogo aí, nós não sabemos nem se vai ter aqui. Ô, compadre, eu tenho milho, Tu trouxesse milho compadre. pra assar na fogueira, foi? Não, compadre, você tá aquecendo, Tá compadre. vendo aí as coisas, compadre, como é? Menino já disse que trouxe milho, trouxe tudo pra nós, compadre. E ele foi com o roçado dele, não trouxe milho pra nós, tá Duas vendo? carnes. Eu tô assim não, compadre, mas depois vai comprar, compadre. Compadre, ele tem dinheiro, compadre, mas ele é assim, olha. Não quer não, diga, manda ele trazer as coisas, manda. Ô, compadre, você tem dinheiro, compadre? Compadre tem dinheiro, era pra ter trazido e tem um roçado cheio de milho, compadre, não trouxe não. Só tudo like, se inscreva no canal, compartilhe, se une, essa fogueira só tá pra te assar milho. Se inscreva no canal, deixa o seu like e compartilhe. Você passa Instagram, Lambi Botar 01. No canal TikTok é culpado, não é culpado que botar rochando dentro do like. É nós, galera. Não esquecendo que eu chegar a 1000 inscritos, a gente vai estar sorteando R$250. É nóis, tamo junto. E Valeu. você que estão aqui do nosso canal, compartilhe, mulher por reportagem, se une e a gente pode fazer tudo, tá certo milho e um churrasco e tudo. Tudo, tudo,